mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, esse é o Espaço Feminino, produção aqui da Boas Novas. No tema Saúde e Vida, vamos papear sobre mais uma pauta dentro daquele nosso caminho, pensando nossas emoções, nossos sentimentos, nossos pensamentos, comportamentos. É um programa que tem uma base muito forte, um olhar muito apropriado dentro da psicologia. Com a gente hoje, esse cenário aqui cheio de psicóloga, e afinal de contas, né? Coisa boa é que a gente, no dia 27, comemorou o dia do psicólogo, né? Então, aqui, só psicólogas aqui, maravilhosas, com a gente, Cristiane França. Obrigada, querida, por estar aqui com a gente. Eu que agradeço o convite, Mar. Muito bom também ter a companheira Natasha Menezes, minha companheira nesse programa. Obrigada, Natasha, por estar aqui. Sempre bom estar trocando com vocês. E a Sheila, querida, também, companheiríssima, Sheila Veloso. Obrigada, Sheila. Obrigada pelo convite mais uma vez. Então, meninas, vamos conversar sobre uma pauta muito legal hoje dentro desse tema. E a ideia é a gente pensar numa emoção que é a raiva. Você sabe que emoção é essa? Você sabe como é que é essa emoção? Ou você só vive de experimentá-la? É preciso a gente pensar nessa emoção direitinho, né, Natasha? É, pensar sobre a raiva é uma das emoções básicas, né? Sim. Também. E muita gente não sabe exatamente o que que é, né? Então a gente tem esse espaço pra gente estar pensando também. E como lidar com ela também é um processo bem interessante, né? A raiva, Sheila, muitas vezes é entendida como uma emoção apenas destrutiva. Sim. Mas ela tem uma força, sim, né? Que pode ser útil. Acho que como todos os outros sentimentos que nós temos, né? Dependendo da dose, vai ser usado para o bem ou vai ser usado para uma coisa não tão boa, né? Pode ser usado de forma prejudicial. Mas a gente pode enxergar ela também como uma forma de ter força para seguir, ter força para ir adiante. Mas aí vai depender do contexto, né? Da intensidade e da forma que a gente externaliza ela. Cristiane, assim, a raiva é uma emoção assim que muitas vezes pede da gente muita energia, né? A pessoa diz assim, poxa, depois que eu tive tanta raiva, ai, fiquei cansada. Fiquei exausta. Interessante isso, né? Essa energia que a raiva exige, pede da gente. É, essa energia, às vezes, ela é gasta desnecessariamente, né? Eu acho que até que se a pessoa tiver um autoconhecimento, uhum, e saber que raiva é essa, da onde ela está vindo, fica mais fácil. Mas nós sabemos que é um processo difícil. Sim. Identificar isso, não desprender essa energia de forma destrutiva, poder torná-la em algo construtivo. Bem legal. Você está vendo como é que vai ser o bate-papo de hoje? Vai ser assim, um bate-papo muito esclarecedor. E a ideia sempre é aqui possibilitar a que você perceba que se é necessário pedir ajuda específica, estar procurando um atendimento psicológico, faça isso. Vai ser muito legal. Com a gente hoje, a Natasha ficou assim, ah, não acredito, Alfajor, hoje é a nossa receita com Adérito Alves, confeiteiro, que hoje participa do Espaço Feminino trazendo essa receita. Natasha, tu gosta mesmo de alfajor? Sou apaixonada. É mesmo? Alfajor caseiro, alfajor branco, preto, com doce de leite, sou apaixonada. E Sheila, curte alfajor? O branco com doce de leite. Cris? Eu também, Branco. Você vai chegar no Branco. Então, assim, tudo de bom. Beleza? Vamos, então, a esse momento também que a gente procura fazer uso de um movimento de oração. A ideia não é, aqui, um convite à religião, não. Sabe? A deixar você engessado dentro de parâmetros, moldes religiosos. A ideia aqui é você usar essa hora para você falar com Deus e buscar um momento de serenidade, um momento em que você possa
organizar o teu interior. O convite é de oração que a gente faz aqui é um convite a que você tenha a sua calma restaurada, o seu interior restaurado, a sua mente restaurada, e sinta a tranquilidade desse momento tão, tão apropriado. Nessa conversa com Deus, nós vamos fazer uso do Salmo, que é um Salmo muito bonito, que eu te convido a ler, se você tiver tempo. É o Salmo 30. A primeira parte desse Salmo, o salmista, ele diz o seguinte: Senhor, o Teu favor me deste firmeza e estabilidade. Dois ingredientes tão importantes para você. E eu gostaria de orar com você sobre isso. Está no vídeo a nossa oração? Pai, no nome de Jesus, te agradecemos pela tua capacidade agora de nos ajudar, nos ajudando nesse momento em que a firmeza e a estabilidade são tão importantes para muita gente. Acreditamos, Pai, no nome de Jesus, que podemos ter agora de Ti a firmeza para assumirmos aquilo que precisamos assumir na nossa vida, a firmeza sobre hábitos destrutivos que precisam ser eliminados da nossa vida. Queremos, Senhor, também fazer uso da estabilidade e usando a estabilidade para nos beneficiar com uma vida de qualidade, Deus. Sabemos que podemos contar contigo. E se essa oração agora estiver sendo realmente sincera diante de Ti, nós sabemos que teremos alcançado o que precisamos. O pedido sobre firmeza, o pedido sobre estabilidade, a que Tu nos ajude a que possamos hoje viver fruto disso, Pai, dessa firmeza, dessa estabilidade. Tira todo equívoco do nosso coração, todo engano do nosso coração e trabalha com essas ferramentas. Nos ajuda a compreender o quanto elas são importantes e necessárias e que comece hoje essa obra. Eu te agradeço porque Tu nos ouve. No nome de Jesus. Amém. Você pode pensar assim, mas como é que tem alguma coisa a ver? Como é que pode fazer link com psicologia e oração, psicologia e espiritualidade? Tudo a ver. Tudo a ver. Porque nós somos seres integrados. Nós não somos fragmentados. Ah, isso aqui é só mente, isso aqui é só corpo, isso aqui é só espiritualidade. Aquilo. Nós somos seres integrados. E fazendo uso da espiritualidade dessa forma, acreditando que Deus existe e que Ele é bom, cuida da gente, faz muito sentido. Eu gostaria que você abrisse seu coração a pensar sobre isso. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, vamos pensar com a gente sobre a raiva? A gente aguarda você. Olá, eu sou Adérito Alves, confeiteiro. Trago aqui para vocês hoje uma receita de alfajor. É um biscoito recheado com doce de leite e banhado com chocolate. Ele é de origem espanhola e mais conhecido na Argentina. Os ingredientes: 2 xícaras de farinha de trigo, amido, 1 colher de sopa de amido, 1 colher de sopa de bicarbonato, 1 colher de chá de fermento químico, 3 quartos de xícara de açúcar, que já está aqui, 1 ovo, 1 colher de sopa de baunilha, 1/2 colher de sopa de leite e 3 quartos de manteiga, que já está aqui batida aqui, que eu já adiantei. Tá certo? Vamos lá.
Eu já adiantei o processo, só misturou. Aqui, ó. Só misturou. Agora eu vou dar prosseguimento na receita. Agora eu vou... Misturou, adicionei, é só misturar o ovo. Agora eu vou pegar a farinha de trigo, já está peneirada. O amido de milho, que também já está peneirado. Vou incorporando aqui. O fermento em pó. O leite, eu vou adicionar aqui no bicarbonato. Já foi. Vamos usar uma colher aqui. E agora vamos à mão. Misturando com a mão até a massa ficar homogênea. A baunilha. A baunilha misturou. Massa pronta. Massa pronta. Agora vamos ter que deixar descansar 15 minutos. Nossa massa está pronta. Agora ela tem que descansar 15 minutos. De 15 a 30 minutos. Só que eu adiantei esse processo e já deixei uma descansada. Já tem um aqui. Ela descansou dentro de um saquinho plástico. Já está descansado, ó. Agora nós vamos abri-la entre dois sacos plásticos. Vou pegar o rolo para abrir agora. E aqui eu tenho uma dica: colocar dois palitos
aqui. Para as duas ficarem. Pegando sempre do meio para a ponta e do meio para a outra. Do meio para lá, do meio para cá. Do meio para lá, do meio para cá. E aí a espessura do palito vai ser a espessura da massa. E aí está nossa massa com a espessura que eu e fazendo isso, abrindo entre dois plásticos, você não precisa colocar farinha na massa para poder não grudar na sua bancada. Vou cortar com aro. Tiro o excesso. Tiro o excesso aqui. Nossos disquinhos de biscoito já estão prontos. Notem que estão todos uniformes. Aí eu vou levar para uma assadeira. Forrada com papel manteiga. Para ir ao forno. Não deixa muito junto para não grudar quando ele crescer um pouquinho. Ele vai ao forno mais ou menos 12 minutos. A 170 graus. Dá o forno. A 170 graus. Sendo que eu já adiantei esse processo. Eu já tenho o nosso biscoito assado aqui. Ele vai assar, vai ficar assim, ó. Branquinho em cima e douradinho embaixo. Branco em cima e dourado embaixo. Depois de frio ele vai ficar assim. Crocante. Aí nós vamos recheá-lo. Doce de leite. Generosamente. Bem generoso. E aí você pode inventar, fazer um doce de coco, um ganache firme. Procura ser bem generoso, que ainda vai banhar agora. Eu já tenho alguns recheados aqui. E vamos... Não. Já tinha tirado, é. Agora pegar um chocolate derretido conforme o fabricante na embalagem vem dizendo,
o tempo de forno, o tempo de micro-ondas, tempo de banho-maria, para banhar o seu alfajor. Vamos pegar uma assadeira, uma tábua, forrar com papel manteiga. Chocolate líquido, não muito quente. De preferência 30 graus, 32 no máximo. Mergulha. Dá aquele banho. Tira o excesso. E vai ao papel manteiga. Mergulha. Tira o excesso. Esse é o chocolate ao leite, mas pode ser feito com meio amargo, pode ser feito com chocolate branco. Enquanto eu vou levar ele para a geladeira, vamos chamar o break. A pauta hoje é sobre raiva, no tema saúde e vida. E que emoção é essa? Vamos conversar com as psicólogas Natasha Menezes, Cristiane França, Sheila Veloso. A ideia é que aqui, com esse cenário cheio de psicóloga, você faça bom proveito, interaja com a gente. Enquanto cada take será dado, você vai ver o contato de cada uma das psicólogas nos takes específicos e vai poder também fazer aí um contato direto com elas. Bom, no nosso programa hoje, eu quero pensar com vocês a questão dessa emoção, mas antes quero parabenizá-las mais uma vez pelo dia 27, que foi o nosso dia. Nosso dia. Então, assim, parabéns Sheila, parabéns para Natasha, nós. Parabéns Cristiane. Parabéns a você, psicóloga amiga, que está assistindo também o Espaço Feminino. Tem muitas psicólogas assistindo, sabe? Pois é, elas assistem, interagem comigo e tal, bem legal. Bom, então vamos lá sobre essa emoção. Cris, você estava falando no bloco anterior e a gente estava conversando um pouquinho sobre aquela energia colocada, porque a raiva, ela tem uma energia forte que desgasta muitas vezes quando essa energia não está sendo utilizada corretamente. Ela é usada de forma destrutiva, né? Porque assim, né, como a Natasha falou, a raiva, ela faz parte das emoções básicas. Uhum. Mas eu acho que tanto a raiva quanto a tristeza, ela ganhou uma conotação negativa. Sim. E as pessoas não sabem muito bem como utilizá-las, uhum, né? Às vezes não sabem nem nomear que emoção é essa. Porque elas se perdem nisso e precisava realmente de ter um autocontrole. Mas a raiva, ela não é só destrutiva, né? Uhum. Ela pode aparecer de uma forma que não vai mascarar as nossas fragilidades. Quando ela aparece dessa forma, ela pode estar contribuindo para que o indivíduo ele saiba se colocar. Mas se for levado de forma impulsiva por essa energia tão forte que pega o indivíduo tão de repente, uhum, ele não vai conseguir dar uma resposta adequada ao momento, né? Então, ele vai ficar, ser levado totalmente a ser agressivo, não vai ter um discurso assertivo. Legal. Ele se torna uma pessoa agressiva. Legal essa coisa de pensar sobre essa energia colocada e pensar como você está trazendo aqui para a gente, Cris, que é bem interessante o fato da gente desconhecer, Natasha, essa emoção. Desconhecer, assim, do tipo... não se dar conta que é raiva,
não é? E muita gente chega e diz assim, eu não sei que emoção é essa, eu não sei o que eu estou sentindo, não sei. Não consegue nomear. Esse não saber nomear, isso uhum. é muito comum, né? É, até a raiva vem também na questão física também, né? Tem as mãos mais rígidas, tem o ombro mais elevado, tem essa questão física também e a questão emocional. Quando a Cris trouxe a questão da tristeza e da raiva, até em termos educativos, a gente distingue muito a questão da tristeza, da raiva e do medo. A gente fala para a criança, não pode ter medo, não pode ter raiva, você não pode sentir isso, você não pode ficar triste, tem que ficar alegre sempre. Né? Então, de que informação estão trazendo para a gente sobre a raiva também? Uhum. Será que eu posso sentir isso? Não, não posso, senão vou ser punido de alguma forma. Isso, e você pergunta, você está com raiva? A pessoa, não. Não. Não, não estou com raiva. Já fica logo achando, né, Sheila, que é algo que não é proibido. Exatamente. É, acho que é bem o que a Natália falou, né? É uma questão mesmo do que a gente aprende. A gente não pode ter raiva, a gente não pode ter medo, a gente não pode ter inveja, a gente não pode ter fica ciúme. Triste. São sentimentos triste. Ditos como sentimentos ruins. E, na verdade, são emoções que fazem parte da vida do ser humano. Então, se eu não aprendo sobre ela, se eu não sei falar sobre ela desde criança, eu vou mascarando, eu vou tentando encontrar outras formas de colocar isso para fora ou para dentro. Uhum. A Cris falou uma coisa bem legal sobre essa raiva que esconde algo, né? Esconde. Essa raiva que ela está ali e ela, de repente, uma insegurança, não é? Algo que você colocou bem interessante. É, porque ela parece... Eu costumo dizer que a raiva, ela não tem carreira solo, né? Isso. Por trás dela tem, de repente, um sentimento de culpa, um sentimento de rejeição, às vezes ciúme. Então, ela não tem carreira solo. O negócio é, vou descobrir o que tem. Já é um contexto muito complexo, né? Porque atravessa a subjetividade de cada indivíduo, né? Vai vir a história de cada um. Por que que aquela raiva aparece? Por que que ela está tão contida? E, às vezes, ela... A pessoa mais cara, justamente porque não consegue falar disso. Qual a dificuldade que o indivíduo tem de falar do ciúme? Ele não fala, a gente não fala. Eu vou me incluir nesse contexto como indivíduo, né? Sobre o ciúme, sobre a raiva, sobre rejeição. São contextos muito difíceis de trazer. Na infância e na adolescência, você vê esse sentimento assim, colocado, sem muito critério, assim, sem muito filtro. Filtro, a palavra filtro. Isso. Você coloca, você vê, né, a criança e o adolescente com aquela emoção muito em evidência. A Cris falou a questão de conter essa raiva, né, mas também tem o extremo, né, de você expor, ser agressivo, né, e de que forma, da onde que vem isso? De que forma você pode externalizar essa raiva? De que forma você pode reconhecer que você está com raiva, assim? E aí, o que você pode fazer a partir disso? Né? O que está te incomodando? O que te deixa dessa forma? Né? E é o momento, talvez, de pisar no freio e falar, opa, por que eu estou reagindo assim? Vamos ver o que a gente pode fazer. E não é uma coisa por acaso. Lógico. Não é, como a Cris coloca, carreira solo. Não tem carreira solo. É porque a gente diz isso. Ah, por que que você, de repente, teve aquela explosão de raiva, Sheila, aquela explosão, aí a pessoa diz... Não sei, do nada aconteceu, do nada. Não. Ah, porque eu pisei no teu pé? Precisa disso tudo? Isso aí, num determinado ponto... Explode. Né, foi aquele ponto, o gatilho. Exatamente. É a gota d'água, explosão. Né? O difícil é saber qual é o gatilho que desarma, né? É. Porque quando esse gatilho pode armar. Mas porque desarmar... diz que a raiva tem quatro fases, né? Que é o do acúmulo, é da faísca, da explosão e da resposta. A resposta são as consequências disso, né? O que ela traz, quando Natasha diz, né? Que às vezes a pessoa é explosiva, porque a raiva, ela tem direção interna e externa. Isso. Ela pode estar te prejudicando, o que que ela vai ter? Quando ela está te destruindo, ela vai te destruir quando essa direção é interna. Você fica mais propenso a doenças. Isso. E sintomas quando é psicossomáticos, né? Psicossomáticos, né? Porque quando é externa, você fica agressivo. Pisou no meu calo, eu estou gritando, mas não é isso. Não é só porque pisou no meu calo. Há um acúmulo, né? Então é tão interessante, assim, na prática, você que está em casa e está lidando com alguém que comumente expressa essa raiva, coloca essa raiva, e você simplesmente foca
no evento em si. Isso que eu ia pensar, Márcia, porque, por exemplo, em terapia é muito comum você ver alguém nesse start, faz um marco, né? Uhum. Então, eu estou com muita raiva, eu agi dessa forma porque eu pisei no calo, fui pisada, né? Só que aí por trás. Vem em terapia só a questão pontual. E o que vem no acúmulo, né? O que está acumulando ali? O que está por detrás? Porque o que a gente evidencia é o fato em si, a raiva colocada em si. Isso. Numa briga... A gente olha, na verdade, a situação, sendo que a raiva não é a situação, né? Aquele sentimento não foi por conta da situação. É o que aquela situação diz para mim, o que aquela situação fala de mim, que crenças eu tenho a respeito daquilo que aconteceu, a que crenças eu tenho a respeito de mim sobre aquilo que aconteceu... É, eu falo que tem muito a questão dos dois caminhos, né? É a forma que ela entra, né? Então, a forma que eu enxergo aquilo e que aquilo me gera toda essa emoção de raiva e uma frustração. A raiva, ela está muito ligada também à frustração, algo que saiu do seu controle, que saiu, né, das suas expectativas, que não atendeu a sua expectativa. E a forma que ela sai. Porque a gente pode falar. Se a gente está chateada, a gente pode falar. E o sentir... Seja o que for, é um sentimento legítimo, a gente tem esse direito de sentir. A questão é quando esse sentir fica desproporcional ao que está se apresentando ali. Então, a gente tem que entender a periodicidade, a intensidade daquele sentimento. Porque nós somos humanos e nós vamos sentir raiva, sim, porque pisaram no meu pé, mas, na verdade, é porque eu briguei com alguém ali atrás e não pude falar tudo o que eu queria. E aí, naquela hora, pisaram no meu pé, eu estou muito chateada. Eu vou ficar com raiva no primeiro momento, mas cabe a mim entender naquele momento que, opa, peraí, mas essa pessoa que pisou no meu pé, ela não tem nada a ver com isso. Por que esse sentimento veio dessa forma, né? E aí a gente tentar fazer esse trabalho, porque é uma via de mão dupla, né? Ela entra, ela vai sair em algum momento, de alguma forma. Então, não adianta dizer que não vai sentir raiva. Vai, a gente vai sentir raiva. E muitas vezes a pessoa faz uso dessa raiva comumente. Ela, sim, frequentemente, porque ela encontrou ali um recurso para lidar com recurso equivocado, mas para lidar com o que ela está sentindo. Então, o fato de repente, eu me propor a gritar o tempo todo, te impede de se aproximar de mim. E isso, de certa forma, me protege ali. Então, eu faço uso dessa emoção. E deixa também no controle, emoção, né? De uma certa forma, dessa situação, que está me incomodando tanto, eu preciso tirar isso de dentro de mim. Então, quando eu exponho e quando eu explodo, tem uma falsa impressão de que agora, ai, agora tudo dá certo. E aí depois eu vou colher os caquinhos que eu fui deixando no meio do caminho com essa minha explosão, porque eu saio... Eu queria pensar assim com vocês, assim, se o comportamento, a raiva, ela tem afetado o comportamento, digamos, de uma criança e de um adolescente, a que a gente pudesse se propor, você de casa, a tentar fazer uma leitura desse comportamento. Para além do comportamento, tentando enxergar o que está acontecendo. Porque, às vezes, a gente sabe de casos que, por exemplo, a criança está se comportando, não é? E fazendo uso dessa emoção da raiva, Cris. E ali, batendo, gritando. E aquele sofrimento está lá. Ela não sabe comunicar, ela não sabe dizer, Natasha. E é preciso, então, fazer esse... É difícil, mas é preciso, então, fazer essa leitura desse comportamento. O que está acontecendo, né? E, de repente, ela sofreu algum tipo de violência, ela sofreu algum tipo de agressão, não sabe lidar com aquilo e a forma é essa que ela está encontrando. Eu acredito, assim, é uma forma mais didática, mas quando eu me deparo com essa situação, eu falo assim, o que ele está querendo me dizer? Legal. O que ele está querendo me dizer? Para além do comportamento, para além do que talvez seja dito de forma agressiva, o que ele está querendo, qual a informação que ele quer que eu saiba em relação a isso, né? Então, a gente pode entender que pode ter alguma coisa por trás, né? De repente, aquela raiva não está sendo direcionada para mim diretamente. Ele quer dizer isso para uma outra pessoa. E você está ali no contexto. Naquela figura, né? Então, também cabe a mim, como psicóloga, entender que não é para mim, né? Isso é importante para quem está assistindo como psicóloga também, ou está iniciando a carreira, né? É porque, Cris, é muito assim, né? Uma vez que a raiva, ela... por ser uma emoção tão intensa, ela
em algum momento você fica ali pensando, ué, será que é comigo essa situação? Muitas vezes isso acontece também, é natural que aconteça, né? Natural, assim, né? Pensando no contexto infantil, quando a criança está muito agressiva ou grita, tem criança que só fala com um adulto, com um professor, com um profissional, gritando, né? Uhum. Aí a gente dá uma pausa e fala, se conseguir falar para a criança, em tom baixo, quando você grita, você está se ouvindo? Quando você grita, o que você quer que o outro ouça? Porque dá aquela... consegue dar uma baixada naquele temperamento, que eu acho que também entra essa questão do temperamento, né? Tem pessoas que têm temperamentos muito agressivos. Então, ela expressa a raiva de forma muito fácil. Qualquer coisa irrita aquela pessoa. Então, as pessoas de temperamento mais agressivo, você pode observar que elas gritam, elas agridem verbalmente... Elas... E aprendem, né? É isso que eu ia falar. Elas questão aprendem a falar, porque às vezes até dentro de casa isso mesmo... É um reflexo, muitas vezes é um reflexo sistema, do que, né? Ela vive. Ela é chamada atenção, é gritando, as pessoas não têm muita paciência de chegar, conversar em baixo tom. E na hora do nervoso, baixar. Tenta baixar, respira, baixa o tom, né? Pra ver se consegue, porque é uma emoção também que chega muito rápido, né? Sim. A raiva, ela chega intensa de forma... rápida. É uma resposta do organismo, né? E às então, vezes ela chega muito rápido. Também pode fazer isso, né? Você tá percebendo que o outro tá com raiva, você tentar ser aquele onde vai baixar o tom e trazer aquela conversa pra baixo. Porque senão, se você tá um inflamado e o outro inflamado, certeza vai explodir. É. Uma vez é... alguns anos atrás, eu trabalhei numa escola e eu era assistente da coordenação da escola e na hora do... eu não dava aula, trabalhava lá na assistência de coordenação. Mas uma coisa que eu gostava muito de fazer era de ir no recreio e ficar vendo as crianças brincando, porque você precisa perceber que a brincadeira da criança é muito instrutiva. Tem muita coisa boa que a gente pode aprender ali e observar com a leitura daquelas brincadeiras todas, a forma como a criança interage na brincadeira, como ela se socializa na brincadeira, como ela responde à frustração, muitas vezes, da brincadeira, na brincadeira. E tinha uma casinha lá no recreio das crianças, uma casinha, e as crianças entravam e ficavam brincando ali. E eu percebi que uma das crianças, um grupinho, entrou para brincar lá na casinha e o menino era o papai e a garotinha era a mamãe. E ele chegava agredindo ela, falando, olha, não sei o quê, faça isso, faça aquilo, aquilo outro. E ela, ah, não quero mais brincar com você não, você só fala alto. Ué, mas a gente está brincando de casinha. Entende como a é? Então você dele, via ali um aprendizado. Muitas vezes é um ambiente familiar, exato, né? Ele está ali representando. E dentro desse recurso, você pode até fazer a leitura correta, né, Natasha? Na brincadeira, porque essa raiva está sendo colocada. Através da brincadeira a criança expressa, né, muito sobre ela, sobre a sua família, né? Uhum. E no entendimento infantil, principalmente, né, através da brincadeira mesmo que a gente consegue entender melhor sobre como ela se comporta no mundo com ela mesma. Né? Exatamente. Uma brincadeira, um jogo, um desenho... Algo não tão direto, porque a criança... Então, mamacinha... É, para falar já é mais complicado, mas assim, uma coisa mais lúdica a gente escolhe. Então vamos lá para a possibilidade da administração dessa emoção, do gerenciamento dessa emoção. Vamos falar um pouquinho sobre isso então agora. Cris, sendo uma emoção que é realmente intensa e vem de uma forma muitas vezes avassaladora, administrá-la é um grande desafio, mas é possível. É possível, e eu penso assim, dá para administrar, mas precisa ter autoconhecimento e autocontrole, porque é preciso, aí a gente vai falar de educação, inteligência emocional. Uhum. Quando a gente fala de inteligência emocional, a gente está colocando em que ponto? Eu preciso gerenciar as minhas emoções, reconhecê-las, para poder conhecer as emoções do outro. Porque se eu não faço uma leitura do meu próprio corpo, se eu não percebo essa emoção chegando, eu não vou ter a sabedoria de perceber no ambiente, no outro.
Porque dá para administrar quando eu já tenho conhecimento disso em mim mesmo. Porque aí eu tendo em mim mesmo, como ela fala, percebi que tem um ambiente meio agitado, que tem alguém com raiva, eu posso me recolher, eu posso respirar, dar uma parada. Existe estratégia, sim, né? Sim. Da respiração, você pode respirar, você pode dar uma pausa, às vezes é preciso até se retirar. Sim. E só voltar no momento que você consiga dialogar com aquela pessoa de forma assertiva, porque senão, imagine, se você está nervosa, está com raiva, se eu também não segurar, ela está nervosa e está sempre nervosa. Ela é sempre explosiva. Então, a gente não vai cuidar nem dos relacionamentos. Exatamente. Porque isso aí é favorável para a gente mesmo. Vai criar um bem-estar para nós e para quem está em volta. Então, os relacionamentos vão ser provavelmente mais saudáveis. Eu vou me remeter terapeuticamente à Bíblia. Que tem um texto que é muito legal, que Paulo ele diz assim, olha, não vai dormir com raiva. Ele diz isso. Ele fala assim, antes que o sol se ponha, resolve a ira, sabe? Resolve a raiva. Trabalha isso. Mas esse resolver, às vezes, não necessariamente, é você, vamos dizer, falar, comunicar, né? Então, a gente, é um tipo de orientação também, né, Cris? Quando está o casal, por exemplo, em discussão, os dois, talvez seja o momento dos dois silenciarem. Porque se continuar aquela conversa, naquele momento, é conversa de ofensas. Isso. Onde não vai, construir não, não vai ser funcional de jeito nenhum. Né? E não vai dormir com raiva, talvez você trabalhar isso internamente. Dentro de você e dormir, vamos dizer assim. É isso mesmo. Mais importante, duas coisas importantes. Primeiro, essa questão do tempo e do silêncio. Né? E a questão de você poder falar depois, falar com você mesmo ou falar com seu parceiro em outro momento, não necessariamente naquele momento. Né? É porque o convite que eu fiz aqui, referência, ele é um convite a não acumular. Isso. Exatamente. Sabe? Isso. Não guardar. Algo que a Cris pontuou muito legal, que é a coisa de você acabar tendo que lidar com sintomas físicos, porque guardou. Guardou aquilo que começa a ser destrutivo. E é um problema quando você guarda, e é um problema também quando você expõe. Porque quando você guarda, você está causando problemas físicos em você. Quando você expõe, você está causando um problema para o outro, que indiretamente vai causar um problema para você, porque a gente vive se relacionando com as pessoas. Né? Então, a questão do lidar, como ela falou, eu acho que a gente tem que ter um autocontrole, a gente precisa ter um autoconhecimento. E a gente tem que, a gente fala muito, né, de uma habilidade que a gente tem social, que é ser assertivo. Sim. É você tentar ser assertivo. A gente pode e deve falar as coisas que a gente pensa e as coisas que nos incomodam. Mas a gente precisa também ser inteligente e ter a melhor estratégia para que a gente exponha o que a gente deseja. Quando eu entro numa discussão, eu não estou entrando para brigar, estou entrando para resolver um problema. Então, eu vou entrar nessa discussão com argumentos, com fatos, tentar encontrar o melhor momento de falar sobre aquilo, o melhor gancho para falar. A gente não pede aumento para um chefe se ele está de mau humor, né? Sim, agora então, eu percebo que nessa. Tudo isso. Exatamente, eu percebo que nesse caminho de gerenciar essa emoção, é a gente tentar, dentro desse autoconhecimento legal que a gente tem que buscar ter, é perceber assim o que é que está se tornando muito complicado e muita pressão que muitas vezes está acontecendo na nossa vida porque a gente acumulou muitas tarefas. Porque a gente vive uma vida de corre-corre e às vezes não sabe nem por que está correndo. Por que está correndo? Não sei. Nem para onde. Nem eu não sei por que está correndo. Eu tenho que chegar com pressa, mas por que está correndo assim? Ansiedade do dia. Então, assim, começar a revisar esses hábitos que realmente estão estrangulando a gente e deixando a gente sobrecarregado. Sim. Às vezes a gente está dizendo, pegando tarefa que não pode pegar, podia reduzir. Tentar, ao invés de se organizar um pouquinho o tempo e tentar não chegar, não sair de casa muito em cima da hora para não se desgastar tanto no trânsito. São hábitos que a gente pode tentar trabalhar para essa organização, para se gerenciar dessa emoção. Eu estou falando de coisas meio práticas, mas é por aí, Natasha? Eu acredito que seja exatamente por aí também. Umas dicas, né? Isso. Cris, você acha que essas medidas seriam apropriadas?
Eu acredito também que sim, Márcia, porque se você evita, se você sai um pouco antes de casa, contando com esse nosso trânsito, uhum. né, que você pode se aborrecer no trânsito, uhum. que você vai chegar num lugar, algo pode fugir dos seus planos. Eu acho que vale a pena, sim, fazer um plano para evitar. Acho que a gente agora precisa né? trabalhar na prevenção. Eu acho que é importante. A gente tem que se voltar para a prevenção um pouco. É importante essa questão da gente tentar antecipar, mas também é importante a gente entender que as coisas não são do jeito que a gente quer sempre. Sim. Então você vai estar com pressa um dia e vai ter alguém andando a 20 por hora na sua frente, mas quem está com pressa é você. Não é ele. Então, a gente, quando acontece certas situações, a gente fica... os nossos pensamentos assim, ah, eu tô com pressa, essa pessoa fica aqui... E aí a gente começa a ficar com raiva. E a gente entender que eu tô com pressa porque eu saí um pouco mais tarde, porque eu me atrasei e essa pessoa não tem nada a ver com isso. Super legal que você tá falando. Olha, ela eu vou não contar ficou, um ela exemplo não foi meu. Colocada ali para me aborrecer. Ela tá andando, é a vida dela. E vou a gente colocar, se eu vou dá colocar conta um disso. Exemplo meu. Você tá olhando assim, essas psicólogas, então a vida delas... Ah, é um paraíso. Claro que não. Todo mundo zen. Todo mundo... Deixa eu contar pra vocês. Uma vez eu tava saindo do consultório, do meu consultório, e ali naquele miolo ali da Avenida das Américas, com a Barra Shopping ali, tudo obra, todo mundo ali naquele... Aí eu comecei a ficar muito tensa ali e reclamar, eu mesma sozinha dentro do carro, reclamar comigo mesma e tudo. E reclamar de quem tava na frente, de quem tava do lado, olha essa gente toda perdida. Aí daqui a pouquinho eu comecei a me dar conta de que eu tava... precisando elaborar aquilo ali. Não. Então, eu comecei a perceber assim, bom, peraí, vamos lá. Tá todo mundo aqui como eu. Pois é. Todo mundo aqui tá perdido aqui porque o caos tá na cidade. Obras e tudo. Eu comecei a tentar buscar esse entendimento. Foi muito legal. Márcia, você trouxe isso, me fez, o que eu ia trazer também, a gente deu dicas, né, para quem está assistindo, como lidar, talvez, evitando essa raiva. E aí, quando você traz esse exemplo, você está trazendo exemplo de como lidar, que nem sempre a gente vai poder evitar, nem sempre está no nosso controle isso, né? Então, de repente, estou estressada porque o marido não ligou, ou não deu notícia, e aí, como é que eu vou lidar com isso? Ou estou preso no engarrafamento, como é que eu vou lidar? E talvez essa raiva seja tão contribuindo, né? Vem a contribuir uma forma de motivação, uma forma de entrar em contato. Não, agora eu vou relaxar, vou ouvir uma música. Pensa. Né? Vou pensar sobre a vida, não sei. Né? Então talvez seja um impulso. No mesmo barco, né? No engarrafamento. Isso, a culpa não é dessa pessoa que está na minha frente, é o caos que está de repente. Eu acho, Márcia, que a gente precisa começar a prestar atenção aos nossos pensamentos. Porque é ele que vai dizer se eu vou ficar com raiva. É ele que vai me dizer se eu vou chorar, é ele que vai me dizer se eu vou relaxar e vou entregar, vamos embora. Estamos aqui todo mundo no mesmo barco e vamos embora. Porque a situação de estar no engarrafamento, ela é geral. Então, por exemplo, você está num trânsito e vem um louco correndo, passou na tua frente. Aí você pode ficar com raiva, xingar, buzinar, fazer qualquer coisa, né? Porque ele é um maluco, ele está passando, ele está achando que eu sou quem, você vai ficando com raiva. Você também pode pensar, cara, ele pode estar com o maior problema, ele pode estar precisando chegar em algum lugar rápido, ele pode estar com alguém doente. Então, o sentimento, ele vai mudando de acordo com a forma que eu enxergo aquela situação. E a gente tem uma péssima tendência a enxergar, quando é em relação ao outro, a parte negativa. Né? De que aquela pessoa, ela está com pressa? Não, ela não está com pressa. Ela quer ser esperta, ela quer passar na minha frente, ela acha que ela é melhor ou está devagar na minha frente porque está a fim de me atrasar. Então, por que a gente tem que pensar sempre assim? Né? Então, porque pode ser tantas outras coisas, mas a nossa tendência é pensar em algo que seja pior. Então, a gente pode também pensar em algo que seja melhor. Por uma vida com mais otimismo, né? Sim. Sim. Vamos à nossa dica de saúde. A palavra afta vem do grego e tem a ver com o verbo queimar. Essa é exatamente a sensação que as feridinhas ardidas provocam. Estresse, TPM, carência de vitaminas e até a mão pesada ao escovar os dentes estão por trás dos machucados. Não existe um exame específico para diagnosticar as aftas. No entanto, durante a recuperação, algumas medidas simples podem ajudar. Evite alimentos ácidos ou muito condimentados. Escove os dentes suavemente. Também ajuda a quebrar pequenos pedaços de gelo e deixá-los dissolver na boca. Essa é uma dica do Espaço Feminino.
Ó, vamos pro intervalo e voltamos já. Tem uma agenda de saúde bem interessante, dá uma olhada. Devido à realização dos Jogos Olímpicos no Brasil, a campanha nacional de multivacinação, que geralmente é promovida no mês de agosto, foi transferida para setembro. A campanha tem o objetivo de atualização da carteira de vacinação, como também a aplicação de doses contra a poliomielite destinada a crianças de 1 a 4 anos. Em nota, o Ministério da Saúde ressaltou que a variação do mês da campanha, de um ano para o outro, não prejudica a imunização da população, pois a poliomielite está erradicada no Brasil desde 1990. Informações, acesse o site www.portalsaude.saude.gov.br. Olha a gente falando aqui, Bom, é o seguinte, eu queria muito agradecer, meninas, a todas vocês, Cristiane, Natasha, Sheila, muito obrigada pela companhia hoje. Obrigada. E a ideia é você pensar essa emoção, a raiva. A gente estava falando aqui da raiva que dá, né, Sheila? Teto Às vezes preto. A pessoa fala teto preto, né? Eu teto preto, não estou vendo nada. É, ficou cega. Fiquei cega. A raiva prejudicou a forma de ver, de enxergar, mas... Se é o caso, procure ajuda. Em cada take, você viu o contato das psicólogas hoje aqui. A gente encerra assim esse espaço. Obrigada pela companhia. Paz.